Meditações por Marco Aurélio. Tradução, introdução e notas, Edson Bini. Editora EdPro. Canal Le Conde. Caros ouvintes, caso gostem do que aqui é lido, adquiram o livro. E caso gostem do meu trabalho, venham auxiliá-lo. Centavos farão diferença. Se é possível, via Pix, apoia-se Vaquinha. E também façam como a Raíza. Ela comprou este livro pela minha lista da Amazon, que chegou até mim para que agora possamos ouvi-lo. Compre você também livros, contribua para este trabalho. Caso lá, aliás, não haja algum livro que você gostaria que estivesse na lista, basta solicitá-lo, que ele será incluído para que possa ser comprado. Curtam, compartilhem, comentem, inscrevam-se no canal, tudo isso gera engajamento e faz diferença. Muito obrigada pela presença. A todos uma boa escuta. Livro segundo. Acolhe a alvorada já dizendo antecipadamente para ti mesmo: vou topar com o indiscreto, com o ingrato, com o insolente, com o pérfido, com o invejoso, com o insociável. Todas essas qualidades negativas lhes ocorrem por conta de sua ignorância do bem e do mal. Eu, entretanto, que contemplei a natureza do bem, que é nobre, e a do mal, que é vil, e a natureza de quem incorre no erro, a qual me é inata e a mim aparentada, não apenas porque do mesmo sangue ou da mesma semente, como também porque participante da idêntica inteligência e parcela da divindade, não me é possível ser prejudicado por nenhum deles. Com efeito, ninguém me envolve com o que é vil. Não sou capaz de enraivecer contra meu semelhante, nem de odiá-lo. Pois nascemos para a mútua cooperação e assistência, como os pés, como as mãos, como as pálpebras, como as fileiras de dentes superiores e inferiores, de modo que a oposição a isso contraria a natureza. Essa oposição produz animosidade e aversão. Isto que sou é carne, sopro vital e faculdade condutora. Abandona teus livros. Não distrai tua mente. Isso não é permitido. Mas, como se estivesses desde agora na iminência de morrer, despreza a carne nela pensando minimamente, a qual não passa de sangue e poeira. Pequenos ossos, tecidos precários de nervos e entrelaçamento de veias e artérias. Abandona teus livros, não distrai tua mente. Isso não é permitido, mas, como se estivesses desde agora na iminência de morrer, despreza a carne, nela pensando minimamente, a qual não passa de sangue e poeira. Pequenos ossos, tecidos precários de nervos e entrelaçamento de veias e artérias. Considera o que é teu sopro vital, que não passa de um vento, que nem é constante, mas a todo momento expelido para ser novamente engolido. A terceira é a faculdade que comanda, e assim deves pensar que és velho, que não deves permitir que essa faculdade seja escravizada, não deves permitir que se torne insociável. Não partícipe, como se movida por cordões, manipulada como marionetes. Não te lamentes com as dificuldades fixadas pelo destino no presente, nem temas ou procures fugir do que para ti está reservado no futuro. As obras dos deuses estão repletas de providência. Mesmo os acontecimentos ditados pela sorte ou pelo acaso estão na dependência da natureza. A trama e o entrelaçamento deles são administrados pela providência divina. Todas as coisas fluem daí. Seja lá o que aconteça, é tanto necessário como útil à ordem universal, da qual és uma parte. E aquilo que é passível de ser preservado para a natureza do universo será bom e útil igualmente para a natureza de tua parte. A preservação do universo ocorre mediante a mudança dos elementos simples e mediante aquelas das coisas compostas. A preservação do universo ocorre mediante a mudança dos elementos simples e mediante aquela das coisas compostas. Que isso a ti baste na qualidade de preceitos.
No que toca à tua sede por livros, apressa-te em repudiá-la, para que não venhas a morrer em murmúrios e resmungos, mas sim de uma maneira propícia e autêntica, e agradecendo de coração aos deuses. Lembra por quanto tempo adiaste cumprir tuas obrigações e que com frequência te omitiste quanto a tirar proveito das oportunidades concedidas pelos deuses. Tu precisas, e já é hora de, porém, perceber de que espécie de mundo és uma parte e de que espécie de governante do mundo tu próprio vieste como algo que jorra de tal fonte. E também que há para ti um limite definido de tempo, que, se não for usado por ti para tranquilizar e fazer perecer teus desequilíbrios, escoará contigo, sem retornar. Pensa firmemente a todo instante, como romano e homem, em realizar o que tens nas mãos com dignidade, ao mesmo tempo estrita e sincera ternura, liberdade e justiça. Ademais, confere a ti mesmo repouso no que se refere a todas as demais ideias. Porém, tu conferirás a ti repouso executando cada ação de tua vida como se fosse a última, afastando toda a leviandade e desvio passional daquilo que a razão decide, bem como a hipocrisia, o egoísmo e o descontentamento com o quinhão que coube a ti. Vês quão poucos são os princípios cuja posse capacita alguém a viver uma vida que transcorre de modo favorável e semelhante à dos deuses. E, com efeito, os deuses nada exigem daqueles que dão atenção a tais princípios. Insulta. Insulta a ti mesma, ó alma. O tempo, na justa medida de que dispõe para honrares a ti mesma, escasseia. Com efeito, a vida de cada ser humano é curta. E embora a tua esteja quase no fim, não respeitas a ti mesma e fazes tua felicidade depender de outras almas. As ocorrências externas te distraem. Proporciona a ti mesmo repouso para aprender algo bom e deixa de ir e vir para lá e para cá. Evita, inclusive, outros tipos de ir e vir, pois há pessoas que, embora se ocupem laboriosamente de ações na vida, carecem de uma meta para a qual nem sequer dirigem uma vez seus desejos e ideias. Dificilmente se vê como algo que resulta em infelicidade não examinar o que se passa na alma alheia, ou dificilmente se vê como algo que resulta em felicidade examinar o que se passa na alma alheia. Contudo, o que não acompanha de perto os movimentos de sua alma é necessariamente infeliz. Tu necessitas sempre ter em mente isto. Qual é a natureza do universo? Qual a minha? Como é a relação que uma tem com a outra? Que parte de qual universo ela é? Ademais, que não existe ninguém que te impeça de fazer e dizer sempre aquilo que está em conformidade com a natureza de que constituis uma parte. Teofrasto diz, na qualidade de filósofo, ao comparar os erros, algo que era bastante comum comparar, que aqueles cometidos em razão do desejo são mais graves do que os cometidos em virtude da cólera. Teofrasto diz, na qualidade de filósofo, ao comparar os erros, algo que era bastante comum comparar, que os erros cometidos em razão do desejo são mais graves do que os cometidos em virtude da cólera. De fato, a pessoa impulsionada pela cólera parece ser desviada da razão e experimentar certa dor e uma contração. Aquela, porém, que comete o erro por desejo, parece de algum modo mais desregrada e mais feminina aos erros, uma vez que subjugada pelo prazer. Foi, portanto, com justiça e de maneira digna da filosofia que ele disse que é mais censurável a pessoa que erra por força do prazer que aquela que erra com a dor. A segunda, em uma palavra, parece ter sido antecipadamente ferida e, por meio da dor, forçada à cólera, enquanto a primeira foi impulsionada a cometer a injustiça, conduzida espontaneamente a essa ação por conta do desejo.
Considerando que é possível tu deixares esta vida a qualquer momento, administra cada ato, palavra e pensamento em consonância com isso. Deixar os seres humanos, porém, se existirem deuses, não é de se temer, pois estes não te envolverão no mal. Na hipótese de certo de não existirem ou não se preocuparem com as coisas humanas, qual o sentido de eu viver em um mundo destituído de deuses ou de providência? Contudo, eles existem e positivamente se preocupam com as coisas humanas e colocaram tudo ao alcance do ser humano para que este não caia em poder de males reais. Se restasse efetivamente qualquer mal além desses males, haveriam de exercer providência em relação a isso também, para que se possa evitá-lo. Como conceber que aquilo que não torna pior uma pessoa possa tornar pior a vida de uma pessoa? Tampouco é de se pensar que a natureza do universo omitiu-se com referência a essas coisas por ignorância ou tendo conhecimento que foi incapaz de tomar precauções. Nem que ela, poderosa como é, por incapacidade ou inépcia, tenha cometido essa falta, levando a ocorrer distinta e confusamente bens e males a pessoas boas e más. A morte e a vida, a boa e a má reputação, o sofrimento e o prazer, a riqueza e a pobreza, tudo isso atinge igualmente pessoas boas e más, sendo coisas que não nos transmitem nobreza nem vileza, e não são, portanto, nem boas nem más. Como tudo desaparece rapidamente, no mundo, os próprios corpos, no tempo, as lembranças deles, tais são todas as coisas sensíveis, e, sobretudo, as que seduzem mediante o prazer, amedrontam mediante o sofrimento, ou têm forte repercussão mediante a fama que se esfumaça. Como são vulgares, desprezíveis, triviais, corruptíveis e mortas diante da razão capaz de examiná-las. Ademais, o que são aqueles cujos pensamentos e vozes transmitem boa reputação ou fama? E o que é o morrer? Se alguém olha a morte isoladamente, em si mesma, decompondo mediante a inteligência todas as partes que nela se mostram como fantasmas, vai concebê-la como sendo tão somente uma ação da natureza, uma ação da natureza que é pueril temer. E certamente ela não é apenas uma ação da natureza, mas ainda algo que promove o que é do interesse dela. Considera como e com que parte de si o ser humano toca a divindade e quando e como, sobretudo, essa parte do ser humano está disposta no divino. Não há nada de mais deplorável do que a pessoa que tudo percorre em círculo e sonda o que está debaixo da terra e investiga em caráter conjectural o conteúdo das almas dos vizinhos e o que está debaixo da terra, sem perceber que basta dar atenção à divindade que existe dentro de si mesmo e cultuá-la com sinceridade. Não há nada mais deplorável do que a pessoa que tudo percorre em círculos e sonda o que está debaixo da terra e investiga em caráter conjectural o conteúdo das almas dos vizinhos e o que está debaixo da terra, sem perceber que basta dar atenção à divindade que existe dentro de si mesmo e cultuá-la com sinceridade. Esse culto a ela deve conservar-se livre de paixão, de reflexão e de descontentamento com referência ao que se origina dos deuses e dos seres humanos. Com efeito, aquilo que provém dos deuses é venerável em razão de sua excelência, enquanto o que provém dos seres humanos nos é caro porque provém da nossa mesma espécie. E mesmo quando, de algum modo, nos conduz à compaixão por causa da ignorância dos bens e dos males. Falha que não é menor que aquela que subtrai nossa capacidade de distinguir as coisas brancas das pretas. Mesmo que vivesses 3.000 anos e tantas vezes quanto 10.000 anos, lembra, todavia, que ninguém perde uma vida distinta da vida presente. Tampouco vive uma vida diferente desta que presentemente perde. Assim, a vida mais longa e mais curta se tornam algo idêntico.
Com efeito, o presente é igual para todos, e, portanto, o que se perde também é igual. E aquilo que se perde, consequentemente, revela-se como sendo de curtíssima duração, como se fosse instantâneo. De fato, não se perde o que passou, nem o futuro. Pois como tirar de uma pessoa aquilo que ela não possui? Necessitas lembrar, portanto, estas duas coisas. Uma é que tudo o que é egresso da eternidade é de espécie idêntica e tem caráter cíclico, não fazendo diferença nem importando assim se alguém permanece em contemplação das coisas apenas por um século ou dois ou por um tempo infinito. A outra coisa é que, quando morrem, a perda é igual para pessoas que viveram o máximo de tempo e para aquelas que viveram o mínimo. Com efeito, o presente é tudo que se pode ser privado. O presente é tudo de que se pode ser privado. Afinal, tudo que se tem é o presente, e a perda daquilo que não possui não é possível. Tudo não passa de opinião. Com efeito, óbvias foram as palavras ditas a Mônimo, o filósofo cínico. É igualmente óbvio o emprego a ser feito dessas palavras, a se admitir, no limite do que é verdadeiro, o que encerram de útil. A alma humana é violenta consigo mesma, sobretudo quando se torna, na medida do que dela depende, um abscesso, como se fosse um tumor no mundo. De fato, incomodar-se ou descontentar-se com quaisquer acontecimentos constitui um distanciamento da natureza, em que cada uma das naturezas restantes está contida como parte. Em seguida, quando manifesta aversão por qualquer ser humano ou a ele se opõe, prejudica-o. Estas são as almas coléricas ou vingativas. Em terceiro lugar, ela comete violência contra si mesma quando assaltada por prazer ou dor. Em quarto, quando dissimula e age ou fala de modo fingido e falso. Em quinto lugar, quando não dirige as próprias ações e os impulsos a nenhum objetivo determinado, mas atua de maneira arriscada e inconsequente, quando até as coisas mais ínfimas devem ser empreendidas em relação a um fim. E o fim dos seres vivos racionais consiste em obedecer à razão e lei estabelecida pelo Estado e pela forma de governo mais respeitáveis. O tempo é um ponto no que diz respeito à vida humana. Ao passo que a substância flui, a percepção sensorial é imprecisa, a composição do corpo inteiro facilmente putrescível. A alma é um peão que rodopia, o destino difícil de ser previsto e o prestígio carente de discernimento. Em síntese, tudo aquilo que diz respeito ao corpo é um rio. É um rio, enquanto o que diz respeito à mente ou à alma é um sonho e uma fumaça. Quanto à vida, é uma guerra e uma estada em país estrangeiro. A fama dada na posteridade, um esquecimento. O que, então, é capaz de nos oferecer uma orientação? Somente a filosofia. Esta requer vigiar para que a divindade interior se mantenha não violenta e incólume, acima de prazeres e sofrimentos, sem agir de maneira aventureira, destituída de meta, nem mentirosa e hipócrita, dispensando absolutamente a ação ou inação alheias. Ademais, aceitar todo tipo de acontecimento e o lote que nos cabe, seja qual for, como provenientes daquele lugar, seja onde for, de onde nós mesmos provimos. E, principalmente, aguardar a morte em uma disposição favorável e tranquila, porquanto ela nada é senão a dissolução dos elementos a partir dos quais cada ser vivo é composto. Se assim, para os próprios elementos, nada há de se temer no fato de cada um se transformar continuamente no outro, por que temer e preocupar-te com tua transformação e dissolução no conjunto? Isso é conforme à natureza, e nada que é conforme à natureza constitui mal. Escrito enquanto encarnuntum.